Ô mulher, você vai pra onde assim? Outra dica que eu já dei são desses packzinhos pra arrumar a mala. Por exemplo, nesse aqui eu botei todas as camisas de sair. Aí deixo tudo certinho, ó. Quando eu quiser eu retiro da mala. Esse aqui as camisas básicas que não tem botão. E aqui as roupas de frio. É só fechar. Pronto, agora sim a mala tá pronta. Eu tinha separado antes e agora eu tô organizei. Ela come cuscuz segurando a bolsa. Não larga a bolsa. Isso aí. Bota a bolsa na mesa. O que é isso que tem aí? Tem dinheiro, tem carteira de motorista, tem o quê? Ô Maria Cuscuz? Ué, você tá comendo cuscuz com o quê? Com o quê? Ovo, cuscuz com ovo. É uma árvore de Natal. Natal. Outro negócio massa que eu uso pra sempre. Rapaz, quando o serviço é bom, o cara vem até você, ó. Eu troco dólar sempre aqui no shopping, só que hoje eu tô atrasado. Davi vai me entregar em mãos, é filho da pele de boa. Aí, com o Davi assim, é drive-thru de dólar. É, Itapuã, valeu da visão. Você é o cara, ó, quem quiser comprar moeda estrangeira aqui no Shopping Jardins, no Davi, viu? Pode mandar um direct pra ele, né, Davi? Condição especial para seguidores, né? Todo Agavas tem. Tá? Eu viro aqui diariamente com uma vídeo de uma pessoa que faz intercâmbio. Eu vou fazer a mesma cobertura. É um prazer de guiar aqui uma experimento. 3 horas aqui na fila, bateu a fome. Lá ela tá com fome, tá desejando o quê? Um B-Burger. Ítalo, mandei um B-Burger, vou passar o endereço, viu? Aeroporto de Guarulhos. É o seguinte, ó, vamos passar. Ei, ei. A ideia é o seguinte, ó, vamos passar um mês na Califórnia. Olha a mala de Gustavo. Essa não é mala de mão, não, é a mala de verdade dele mesmo. Tem quantas roupas aí dentro? Eu quero passar um mês com essa mala, acredite se quiser. Aí, a mala dele, tudo quase. Bem, amigo Jair de Globo, vai começar um desafio, eu e Marcelinha, de quem peida mais aqui, ó. Eu já sentei do lado dela, ela falou que peida mais.
favorito. O que estão querendo agora? Como eu queria falar com vocês. Mesmo? Mas isso é ótimo. Sabe que eu admiro em vocês? O fato de nos incluírem em suas tomadas de decisão. Sabe, é isso que os pais querem. Assim nós ficamos satisfeitos. E aí, o que é? Fala pra gente. Claire e eu decidimos ter relações sexuais. Nossa, filho da... Você merece entender só. Ai, você disse que a gente podia conversar sobre qualquer coisa. Isso aí, Michael, nós falamos isso. Vamos tentar ser calmos e racionais e ouvir o que as crianças têm a dizer. Obrigada, Michael, porque eu também quero transar. Calma. Você disse calmos e racionais. Vai ser calmos e racionais, tá bom? Não, enquanto eu mato ela. Eu disse que eles iam reagir assim. A gente devia ter feito e pronto. Mas teria sido errado. Isso é uma piada. É 1º de abril. É 1º de abril, né? Vocês estão brincando com a gente. Isso é uma piada, né, garotão? Não, nós estamos decididos a transar. Estamos pensando nisso há muito tempo. Nós precisamos de tantas pessoas virgens no colégio. Qual é o problema? Você virgem hoje em dia, hein? Escolhe logo as coisas. Porque o seu instrutor de vida... Fala o que você falou. Bom, o instrutor Fala o de que você vida foi o falou. catalisador dessa decisão. E ele caiu da grade. Ele teve uma leve perda de Gente, ele terra. veio aqui, eu tava de costas pra ele, mexendo no celular. Ele veio aqui, me pegou e falou assim: vem aqui, mozão, pegar o seu macho. Dar uns beijos no seu macho. Então você liga pra Graça, porque ela deve ser uma gatinha bem legal. Agora deixa minha filha Claire fora disso. Mas eu também quero transar. Então você liga pro instrutor de Bíblia, porque ele tá errado. Agora escutem, foi muito bom vocês terem vindo até nós e tentar conversar sobre a decisão de vocês. Mas a questão Você tá é que nós guardando o filho? proibimos. Não é isso, Michael? Tá totalmente proibido. Fim de papo. Desculpe, mas estamos apaixonados e devemos ter liberdade sexual como expressão desse amor. Temos um propósito e decidimos fazer isso às 10 da noite desta sexta. Ai, eu não sei vocês, mas... Puxa. Ousadia dele, vindo à nossa casa. Não demais, moramos. Pedir a nossa permissão Nossa permissão, pra Michael. dormir com a nossa filhinha. A culpa é toda sua. Pois foi você quem disse: ei, vamos deixar a Claire namorar o Tony, parece ser um bom menino, religioso, correto. Pois me diga, Jay, pra que escudo agora? Por que você não me ouviu, Jay? Quando eu disse pra trancar a garota no quarto e só dar rosquinhas recheadas pra ela. Queríamos uma virgem de 150 quilos, Jay, e a única coisa que ela conseguiria abrir seriam os olhos. Ela estaria salva nos confins, nas dobras da carne dela. Eu diria: Claire, tá aí? Sim, pai. Ela quer o sexo, mas você dobra a moda. Eu defendo a minha decisão de deixar que ela namore. Pelo menos ela nos contou antes. Não. Olha, esse era o plano. Ele vem e pede a nossa permissão. Você entende? É científico, da simplicidade. Quer saber? Essa é a teoria do Big Bang. É a teoria do Big Bang e a TBT da sua melhor forma. Entendeu? Ele está sendo passivo-agressivo. Mas passivo ou agressivo? Não, as duas coisas ao mesmo tempo. Ele está agressivamente tentando conseguir o passivo. Você entende? Eles nos enfrentaram pra vir pelas nossas costas. Exatamente. Eles nos dizem o que querem fazer. E enquanto a gente se preocupa com o que vão fazer, eles vão e fazem o que disseram que iam fazer. Vamos fazer. Eu não sei, mas eu não vou deixar que faça o que disseram que iam fazer. O que você pediu, Michael? Assustando eles. Isso é bom. Isso é bom. Isso é exatamente o que eu quero. Nada de ameaças com armas, Michael. Mas isso é um plano A. Não. Já sei, né? Faquinha de carne. Eu posso. Não. Então dá. Cuidado dele lá. Sem armas, só palavras. Eu falo com o Tony e você com a Claire. Oi. Oi, Daisy. Meu nome é Júlio. E o seu nome qual é? Dalila. É muito bonito.
louca! Não. E por que eu estaria com essas bonecas? O que você tá fazendo no meu quarto? Sai daqui. Esse não é o seu quarto, é a garagem. Tudo entre o óleo de motor e a roupa suja é meu quarto. Agora sai daqui. Você não manda em mim. Vai saindo. Não. Sai daqui, eu te ponho lá fora. Tenta. Tá bom. Me põe no chão, me põe no chão. Não, eu vou te pôr lá fora. Fica aí. Eu também, tomara que fique doente, porra. Não devia dizer coisas assim. Você podia... Tô ficando fraco. Perdendo vocabulário. Boca seca. Não está? Não, você me matou. Não, eu não matei, foi sem querer. Devo dizer adeus. A menos que pegue geleia, maionese, ovo e me faça um sanduíche. Isso vai ser bom. Lentamente ergue sua perna direita para o céu. É gostoso. É gostoso, sim. Eu só tava acabando a minha yoga. Isso tudo está fazendo yoga. Não, na verdade, o Tony sugeriu. Diz que quanto mais flexível você for, melhor será a dança.